Pedro Agapito não desiste de lutar por uma casa que diz ser sua, apesar de o Supremo Tribunal de Justiça, depois da relação e do Tribunal de Castelo Branco terem feito o mesmo, dizer que o imóvel não lhe pertence. A Real Ciro dá-se por satisfeita com o desfecho e os seus sócios entendem que é importante que a sentença tenha consequências. Entretanto, também a Polícia Judiciária já está a investigar os contornos de um caso que também pode chegar aos tribunais europeus. O mistério da Casa Amarela é o tema em destaque esta semana no jornal Reconquista, com mais desenvolvimentos de um caso que temos vindo a acompanhar nos últimos anos. Falamos também neste jornal e mostramos a imagem desse rally, desse TT Nacional. Oleiros e Proença Nova tomam-lhe o gosto. Depois do rally vem aí o TT Nacional. Ainda também destaque para a manifestação que no passado sábado em Castelo Branco juntou cerca de 200 pessoas, da manifestação convocada pela Geração Arrasca, que também passou aqui por Castelo Branco. Falamos também de violência urbana na cidade, com grupos rivais em luta aberta na rua. Vamos então conhecer esta história. Em Idanha, a Nova, o Festival Lume continua a dar que falar. Desta vez são os bombeiros e a GNR que ainda não receberam pelos serviços que prestaram durante este festival. Ainda também pelo Conselho de Idanha, já há candidato à Câmara Municipal pelo PS para as eleições autárquicas de 2013. O escolhido é Armindo Jacinto. Falamos também de turismo pelo Rio Pão-Sul, turismo esse pelo Rio Acima. Vamos então conhecer o novo barco que vai fazer esta ligação. E na cultura, a notícia Cartelink, que vai atuar e vai levar o jazz até ao Cineteatro Avenida de Castelo Branco. Ainda também destaque para a saúde, com esse conselho deixado por quem sabe tratar do rim. Ora, a água é mesmo o melhor remédio para o rim. Foi o conselho deixado nas comemorações do Dia Mundial do Rim, que passaram pelo Universidade Sénior Albicastrense. Estes e outros temas podem ser lidos esta semana no Jornal Reconquista, na edição em papel disponível nas bancas e também na internet em www.reconquista.pt.